Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Receitas Práticas com Penha. Nossa receita de hoje, um bolo de chocolate, sem ovo e sem leite. Aquele bolinho que deu vontade da gente comer. Ele é um bolo pequeno, mas é um bolo super gostoso para a gente tomar no café da manhã e depois fazer novamente para o café da tarde, tá bom? Se gostaram da ideia, deixa aí um like para mim, se inscrevam no canal e compartilhe o vídeo aí com seus amigos para me ajudar. Vamos lá à receita. Aqui na tigela, vou começar colocando uma xícara de 200 ml de farinha de arroz. Coloco também 3 colheres de sopa rasa de açúcar demerara. O açúcar vocês podem usar o mascavo ou então o açúcar culinário. Uma colher de sopa de chocolate. Estou usando aqui o chocolate, mas vocês podem usar também o achocolatado. Vou colocar 2 colheres de óleo de coco. O meu óleo está aqui um pouquinho sólido porque está frio, porque senão estaria bem líquido. E vocês também podem usar o óleo de girassol ou o óleo da preferência. Vou colocar meia xícara, a mesma xícara que eu usei para medir a farinha, vou usar pela metade com água. Estou usando aqui água filtrada. Vocês podem usar também, se quiserem, o leite desnatado ou o leite integral. Aqui eu estou usando a água e vou colocando aos poucos. Coloquem 2 vezes, que é para a gente ver a consistência da massa, e vou mexer. Depois de bem misturadinho, coloco 2 colheres de farinha de linhaça. Essa colher é de chá, para dar uma cremosidade aqui à nossa massa. Torno a misturar e, por último, coloco 1 colher de chá rasa de fermento para bolo, fermento químico. Torno a dar uma leve misturada. Massa pronta, agora eu pego uma forma, 1 colherzinha de chá de óleo de coco e vou espalhar aqui para untar a minha forma. Depois enfarinho com um pouquinho da farinha de arroz. Após fazer isso, coloco aqui toda a minha massa. Essa forma é um pouquinho grande para a quantidade de massa que eu acabei de fazer, porque é um bolo pequenininho, tá? Mas eu tô usando ela mesmo, porque no momento eu não tenho uma forma menor. Se vocês quiserem, pode usar aquela forminha compridinha, que é a forminha de pão. Mas ele vai ficar muito lindo assim mesmo, gente. Agora eu arrumo aqui essa massa no fundo da forma e vou levar ao forno. Esse bolo, por ter pouca massa, ele cozinha muito rápido. Em menos de 15 minutos, em 12, 13 minutos, vocês já vão olhando que já começa a sentir aquele cheirinho maravilhoso do bolo pronto e observem. Chegando próximo aos 15 minutos, coloque o pauzinho e verifique se está sequinho. Estando sequinho, pode tirar do forno. O meu forno ficou pré-aquecido em 180 graus e eu aumentei para 200 graus. Vamos lá. Gente, assadinho, olha como ficou lindo o nosso bolo e bem soltinho. Se vocês quiserem, vocês podem dobrar a receita. Desenformei e coloquei aqui no prato. Gente, olha que fofura! E para decorar, estou colocando aqui umas uvas passas. Vocês podem fazer a decoração do gosto de vocês ou deixar sem, porque de qualquer forma está maravilhoso. Muito fofinho e super saboroso. Espero muito que vocês tenham gostado de mais essa receita. E não deixem de estar se inscrevendo no canal quem ainda não é inscrito. Compartilhe o vídeo com seus amigos e deixe o like. Vamos me ajudar um pouquinho. E até a próxima receita. Muito obrigada!